Na Multimarcas Consórcios, uma das melhores administradoras do Brasil, você adquire seu imóvel, carro, moto, caminhão, máquinas e equipamentos agrícolas, créditos para cirurgias estéticas, viagens e festas em geral, taxas competitivas, sem juros compensatórios, representações em todo o país. Multimarcas Consórcios, o seu consórcio multibrasileiro. Matriz no centro de Belo Horizonte, Avenida Amazonas, 126, PABX 31-3036-1666. Eu tô mandando um abraço aqui pro Dudu, nosso cinegrafista aqui da TV. Dudu é terrível. Meu parceiro. Dudu, tá na escuta, né, Dudu? Tô com você no ar, velho. Tem um áudio do Cruzeirense aí rapidinho, porque o tempo agora vai chegando no último bloco, é um sofrimento. Passa voando, esse é lá dos meninos lá dentro, tá errado. Coloca o Cruzeirense pra falar, por favor. Boa noite, pessoal aí do Horizonte Esporte. Aqui é Nicolau de Caeté. Eu quero deixar um abraço pro apresentador, o pessoal da bancada, né? Deixar um abraço pra eles aí. E mesmo sem a Arrascaeta, nós vamos pra cima hoje. Vai ser jogo difícil, mas nós vamos puxar essa vitória hoje aí. Deus abençoe a todos aí. Ô, Nicolau, que Deus te ilumine no seu caminho e a sua família. O nosso abraço aqui é de todo mundo, velho. É um abraço apertado, suspiro dobrado, vamos dizer assim. Ei, Caeté, tô com Caeté. Você, Nicolau. Pô, continue nos prestigiando, tá bom? Um abraço pros seus amigos em Caeté. Fala. Caeté tem a Avenida Carlos Cruz lá, mas não sou eu não, tá? É jornalista também, já falecido. Não, você é. Deixa... Aqui, ó, não sou eu não. Não vem com essa modéstia não, que acho que... Não. Tem certeza? Tenho, absoluta. Então, tá. Conheci, inclusive, o senhor Carlos Cruz. A única que coisa que eu sei que a Avenida Carlos Cruz... Agora, é a Avenida ex... Agora... Ex-deputado, ex-prefeito, nunca... A Avenida de ex não existe, não. Eu quero... Nunca... Você conhece alguma? Não. Conheço nenhuma. Gente, nós eu quero mandar um abraço aqui, Ramon. Tem minutos, manda dois, cara. Rapidinho pro cruzeirense amigo, grande amigo, vai se casar amanhã, o Yuri Franco, vai se casar com a Bruna. Olha, felicidade para vocês, aos pais, né, meu amigo Jorge Franco. Um grande abraço para todos. Felicidades, meus amigos. Para vocês aí, viu? Um abração nosso aqui do programa. Olha, eu vou falar da Ponto M. Gente, o que eu quero dizer é o seguinte, a Esté vai falar onde você encontra os vestuários da Ponto M. E lá não é só camisa não, viu, Nil? Tem cada terno mais lindo do mundo. As imagens estão aqui. Onde são encontradas lojas da Ponto M, minha jovem Esté Pinheiro? Em quase todos os shoppings de Minas Gerais, Ramon. Boulevard, Minas Shopping, Shopping Del Rey, Shopping Estação, Via Brasil Shopping, Via Shopping Barreiro, no Itaú Power Shopping em Contagem, no Shopping Contagem também, lá em Patinga, no Shopping do Vale e também em Governador Valadares, no GV Shopping. Ô, Carlão, da Ponto M, é o diretor presidente, foi um grande vocalista. O dia que eu endoidar aqui, eu vou alugar um avão, vou levar esse povo todo aí na Ponto M, eu vou alugar um avão. Vamos lá. Venha! Vamos lá. Nem que seja para conhecer. Cada um vai levar seu dinheirinho, um compra a camisa aqui, outro compra dali. Pena que não tem vestuário feminino, Mister. Não, amor, que isso. Tem camisa de sexo. Tem camisa xadrez também, que serve para os dois. Hoje tem essas frescuras, mas não. Acabou esse negócio. O nego que calça rasgada, não sei como é que a sua não está rasgada no joelho. Dizem que rasgar no joelho. Bom, temos dois minutos. América, não, bem rapidinho, pincelada. O Atlético ou Flamengo lá no Rio, O que vocês pensam? É ligeiro. É um jogo bom para o Atlético, porque o Flamengo é uma equipe que tem um sistema de jogo diferente da do Cruzeiro, permite que o adversário jogue também, e o Atlético, com liberdade de campo, pode atacar. Agora, me preocupa muito o treinador ficar tentando fechar a equipe com 3, 4 volantes, isso preocupa. Vanderlei, Flamengo e Atlético. Jogo bom, jogo interessante e uma oportunidade. Jogo de, vamos supor, de 6 pontos, né? Que derrubar o Flamengo... O Atlético pode ultrapassar e chegar mais rápido. Já perdeu a chance que os outros todos empataram e ele não ganhou. Para você, Esther. Confronto direto, né? Como o Vanderlei falou, jogo importante para o Atlético para conseguir essa sequência aí. E buscar não só, como o Thiago Larco falou, a Libertadores, mas ainda na esperança do título. Bom, América enfrenta o São Paulo. Nossa Senhora. Mas o caminho do América é cheio de pedras. Vai dar tempo. Nós temos um minuto para falar. Um jogador do América. O que você... Tem que ser ligeiro. Jogo bom. Vamos torcer para a América. Nós não temos outra alternativa, não. Temos que torcer e vibrar pela América. E um problema a mais. O He-Man, né, Rafael Moura, será julgado sexta-feira. Então, pode desfalcar o América lá.
Mas então, aí pode entrar o Ailon, né? O Ailon voltando aí de recuperação, agora. Né? De, agora eles querem que o Adilson Batista tire leite em pedra. Eu nunca vi pedra da leite, é o que não. Ele tem, pedra, né, dá Ramon? Água. É o que ele tem, mas a América buscando a permanência tem essa chance aí de marcar os três pontos vindo de dois jogos que não foram tão bons, né? Mas eu não sei, vai haver uma mexida, uma alteração no América, quem entra aqui? O Ailon, provavelmente, que o Rimeno talvez não vai poder. Isso. Tem a possibilidade do retorno do Ailon, que está se recuperando daquela fratura, luxação completa no braço, né? Então, é um atacante de ofício e pode ser muito importante para o time. O Luan está suspenso, é outra mudança que tem que acontecer. Obrigatória, e o Giovani, né? Duas, três partidas jogando e o resto do tempo no departamento médico. Norberto também é uma expectativa de que ele se recupere da dor no joelho e possa jogar. Tá bom, tá vendo, Marcos Aluno? Milagre não tem jeito. Meus amigos, nós estamos chegando em mais um final de um Horizonte Esporte nesta quarta-feira. Daqui a pouco tem Boca Juniors da Argentina e Cruzeiro Esporte Clube. Dois grandes sul-americanos. Duas potências. E oxalá o Cruzeiro consiga trazer um grande resultado lá de Buenos Aires. Não tem nada decidido. Não importa o placar, não sei, acontece um 5-0. Vai jogar de prata hoje, hein? Pois é, uniforme número 3. Muito obrigado a todos vocês. A gente volta amanhã a partir das 7 da noite. Tenham todos uma boa noite. Fiquem com Deus.